Desde sua inauguração, o SBT já agradou ao público e se garantiu como uma concorrente de peso para a Rede Globo. No Documento TV de hoje, nós vamos conhecer a guerra de audiência na TV, sobretudo aos domingos. Em 1981 nasceu o Sistema Brasileiro de Televisão, fundado pelo então animador Silvio Santos. No início, uma parceria de sucesso foi realizada com a Televisa do México para a exibição de novelas e séries, sendo a primeira a ser exibida em abril de 1982, denominada Os Ricos Também Choram. Em 1984 começou a ser exibida a série de maior sucesso no SBT e no Brasil, Chaves, que em 36 anos de exibição, beliscou por várias vezes o primeiro lugar de audiência e colecionou vítimas na Globo, de Ana Maria Braga a consagrada Roque Santeiro, sendo um dos maiores sucessos da casa. No ano de 1985, o SBT estreou a série Pássaros Feridos, mas com uma estratégia inusitada: esperar terminar a novela de maior sucesso, para assim garantir mais audiência. Hoje a TVS completa 4 anos, dia 19 de agosto. E o nosso grande presente para você, telespectador, é o filme Pássaros Feridos, que começa daqui a pouco. Estamos aguardando o término da novela Roque Santeiro para começar o grande filme Pássaros Feridos. Enquanto isso, fiquem assistindo a Pantera Cor-de-Rosa. Nós voltaremos daqui a pouco. Estamos agora para assistir o grande filme Pássaros Feridos. Um bom filme para você, telespectador. Itaú, banco eletrônico 5 estrelas, anuncia a próxima atração: Pássaros Feridos. Atenção, emissoras componentes do Sistema Brasileiro de Televisão. Dentro de 8 segundos, Pássaros Feridos. Flash, Sound Philips, a inteligência a serviço da emoção. Atenção, senhores pais. Terminou o horário para menores de 12 anos. Grandes Produções. Pássaros Feridos. Oferecimento Bamba Cider. Agora seus pés vão ficar por dentro. Para aguentar o dia a dia, Bamba, só Bamba. Na Austrália Selvagem de 1900, surgiu uma saga violenta que continuou por várias décadas. E garantiu, pois naquela data, Pássaros Feridos marcou 47 pontos contra 27 da concorrente. Surgiu também uma estratégia parecida, chamada popularmente de Sessão Tapa-Buraco. O SBT transmitia desenhos como A Pantera Cor-de-Rosa para esperar terminar a atração da concorrente e exibir seu principal programa do horário nobre. E assim que terminava, a emissora cortava bruscamente o desenho e exibia um slide com os dizeres: esta atração continua amanhã, ou segunda-feira, no caso dos fins de semana. E no outro dia exibia o desenho exatamente do ponto no qual tinha parado, demonstrando assim o seu respeito pelo telespectador. Se você gosta de filmes, agora está para você! Segunda, quarta e sexta, tem filme na Globo e no SBT. Você não precisa ir ao cinema. O cinema vem até você. Sexta, na Globo tem fantasia. Se você não gosta de fantasia, aqui você vê suspense. Segunda, na Globo tem aventura.
se você não gosta de aventura, aqui você vê Policial. Quarta, dia 24, na Globo tem ficção. Se você não gosta de ficção, aqui você vê comédia. Agora você tem opção. Segunda, quarta e sexta, você escolhe seu filme na Globo ou no SBT. E no mesmo horário, porque quando começa o filme lá, começa também o filme aqui. O SBT faz o que é melhor pra você. Em 1988, mais um grande episódio da guerra, o SBT comprou o filme Rambo para ser exibido na estreia do cinema em casa. Porém, foi surpreendido pela Rival, que escalou Rambo 2 para ser transmitido no mesmo horário. No dia da estreia, o SBT decidiu adiar a exibição e exibiu uma mensagem na tela: quem procura acha o Rambo na Globo, brincando com seu próprio slogan na época. E exibiu uma reprise do Musicamp. No dia 26 da semana seguinte, a concorrente exibiu um capítulo duplo da telenovela Vale Tudo, terminando somente às 10h15 da noite. Enquanto isso, o SBT deixou um slide na tela que dizia: não se preocupe, quando terminar a novela da Globo, você vai ver Rambo. E assim ficou por 50 minutos, com a trilha sonora do filme em execução. Quando o filme começou, o que se viu foi uma surra do SBT no Ibope. Em São Paulo, às 22 horas e 15, a Globo tinha 37% e o SBT já estava com 32% às 22 horas e 30, vitória do SBT por 45% a 23%, mantendo a liderança até o final, cujo placar foi de 48% a 17%. No Rio, a Globo estava com 30% às 22 horas e 15, quando o SBT já marcava 38%. Às 23 horas e 15, o SBT goleava por 47%, enquanto a Globo tinha apenas 12%. Domingo é todo alegria. A música com... Aos domingos, Silvio Santos continua fazendo muito sucesso, mas um de seus maiores sucessos foi a criação do Domingo Legal em 1993. Gugu, que já fazia sucesso no Viva a Noite, comandava a atração. A audiência era disputada minuto a minuto contra o Domingão do Faustão. E frequentemente o SBT saía na frente. Os musicais, A Banheira do Gugu e atrações como Rodolfo e ET competiam com os quadros de Fausto Silva, como o Jogo da Velha, Mano a Mano, Controle Remoto e o fatídico Sushi Erótico. Venceu 25 a 16, das 4h30 às 5, vitória do SBT, 26 a 15, das 5h às 5h30, o SBT na frente, 29 a 14, das 5h30 às 6, vitória do SBT, 29 a 13, das 6h às 6h30, o SBT ganhou, 26 a 18, das 6h30 às 7, o SBT venceu, 25 a 19, das 7 a 7h30, vitória do SBT, 28 a 19, das 7h30 às 8, o SBT venceu, 25 a 23. O SBT ganhou da Globo de ponta a ponta, e o nocaute aconteceu às 5h20, quando o Gugu derrubou o Faustão, batendo de 31 a 13. Aguardem o Domingo Especial número 2. A empresa de produtos alimentícios Nestlé protagonizou uma cena inimaginável até então. Um link ao vivo de Gugu e Faustão. Augusto Liberato, Gugu, diretamente do seu Domingo Legal, metendo a cara no Domingão com a sua galera. Alô, Gugu! Oi, Faustão, grande Faustão. Fala aí, tudo bem? Mais do que nunca, maravilhosamente bem. E nós estamos aqui para demonstrar que realmente só a Nestlé conseguiu juntar nós dois, não fosse por outro motivo, ao contrário do que muita gente até gostaria, nós somos concorrentes, jamais fomos inimigos, muito... O sucesso do Domingo Legal diminuiu em 2003, quando exibiu uma entrevista falsa com integrantes do PCC. E as pessoas que assistem os programas vespertinos e que têm visto o ataque que eu venho sofrendo durante todos esses dias, é que eu não falei ontem. No ano de 2001, estreou na tela do SBT o primeiro reality de confinamento da televisão brasileira. Silvio Santos lançou o programa Casa dos Artistas na Surdina e surpreendeu o público ao reunir 12 famosos em uma casa.
a repercussão e a pressão da Globo, que acusou o SBT de plágio do Big Brother, que ainda não existia no Brasil, impulsionaram a audiência da atração, a maior da história da emissora. A Casa dos Artistas liderou a audiência desde a estreia, que começou pré-gravada para dar tempo de os competidores irem do SBT, em Osasco, ao Morumbi numa casa vizinha à de Silvio Santos. Carelli, diretor da atração, conta que lembra de ir ao camarim e falar: "Silvio, batemos o Fantástico." Diz que ele ficou muito feliz e impressionado. No segundo bloco, Silvio estava mais radiante. Assista daqui a pouco ao programa do Ratinho. Infelizmente, não exibiremos hoje o programa Casa dos Artistas. A TV Globo, através de liminar concedida pela Justiça, impede o SBT de exibir o programa. Esperamos que a Justiça prevaleça em favor de você, telespectador, para que em breve possamos continuar levando até você um programa de alta qualidade, como o Casa dos Artistas. Vem aí o apresentador de maior notoriedade na televisão em todo o mundo. Isso se ninguém me tirar do ar, né? Se ninguém me tirar do ar. Mas... olha. Aí é uma barbaridade, né? Rapaz, ninguém pode fazer sucesso no Brasil, é só a Globo que pode fazer, meu pai. Rapaz, nós estamos num país de 160 milhões, que o povo não manda nada. Quem manda é uma tal de poderosa que faz por mim. Agora eu cheguei à conclusão que nós estamos ralados. Agora eu cheguei à conclusão que nós estamos ralados. E põe presidente, e tira presidente, e põe programa, tira programa. Tá, pá, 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 pá. Mas com o nosso ninguém tirou. E nem vai tirar. Aqui tem café no bolo. Quero ver vocês acharem outro programa aí e falar que o nosso foi copiado. Que o nosso... aqui não tem cópia. Porque pior que nós não existe. Nós estamos demais. E acabou. O SBT fez mais 3 edições da Casa dos Artistas, mas desta vez na sede da emissora. A casa original existe até hoje. Na década de 90, a Record entrou na briga, Carlos Massa com o seu Ratinho Livre ganhava da Globo no horário. O sucesso foi tanto que incomodou a Praça é Nossa, na época exibida aos sábados, e o SBT contratou o apresentador em 1998, continuando com boa audiência. Ah! Não tem, rapaz, não tem conversa não. O Fantástico do Povo ganha da Globo. Américo, a moça vai tirar a roupa ou não vai? Em seu lugar na Record ficou o Gilberto Barros, no Leão Livre, que também chegou a bater a emissora carioca. Posso fazer? Não vai falar que eu tô copiando? Você escrever nessa revistinha aí que eu tô copiando, eu vou dar-lhe uma porrada. O futebol no SBT também marcou presença nessa guerra. Em 2003, o Campeonato Paulista gerou uma série de confrontos até mesmo judiciais contra a Globo.
Já em 2020, o SBT volta a investir em esporte, com a transmissão da Copa Libertadores da América, garantindo a liderança. Em um ano onde você precisou ficar longe do time do coração, o SBT resolveu entrar em campo e levar toda a emoção da Copa Conmebol Libertadores à casa de todos os brasileiros. E essa parceria foi um sucesso. Essa bola passou perto. O Brasil se acostumou com o jeito SBT de fazer futebol. O que significa que o público dificilmente vai deixar a Globo. A Globo é um muro e ultrapassar este muro a gente só consegue de vez em quando. É claro que se você tem um jogo de futebol entre o Corinthians e o São Paulo na Bandeirantes, pode dar 30, 40 pontos, mas no dia seguinte as pessoas voltam para a Globo. É, enfim, a gente já sabe que lutar contra a Globo, na minha opinião, é impossível. É impossível. Em setembro de 2015, a Record finalmente ultrapassou uma novela das oito da rival. A trama bíblica Os Dez Mandamentos registrou 21,2 pontos de audiência, contra 20,5 de A Regra do Jogo. SBT,